Acordou, mamãe. Acordou. Foi na cama da mamãe. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Que preguiça, é que preguiça. É Vamos tomar um banho? Vamos tomar banho? Bora, mamãe. Tomar um banhozinho. Trocar de roupa. E passear. De novo. <laughs> Bora. Bora passear? Bora. Nosso cafezinho da manhã já tá pronto. Que é o bom e velho cuscuz. O amarelinho de todos os dias, né? Com um ovinho caipira. Olha só. Que delícia, né? Aí vamos tomar aqui um cafezinho. Pra depois ir lá pra cidade. Digo, oi, titias. a mamãe já me deu um banho. Trocou de roupa, colocou um look todo amarelo. Porque eu combino de amarelo. Né, José? Fica muito lindinho de amarelinho. Só que esse daqui tá puxado mais pro mostarda, né? É uma camisetinha que faz conjunto já com essa calça. A calça, ele já usou bastante. Mas a camisetinha é a primeira vez. Porque tava muito grande pra ele, né? Ainda tá um pouquinho folgada, mas já vai usando. Que é pra repetir bastante e aproveitar todas as roupinhas. E a minha sorte foi que eu comprei. Todas tamanho P, tamanho M. Por isso que ele tá usando bastante e conseguindo repetir muito, né? Porque José, ele nasceu bebê grande e mais magro. Agora que ele tá mais godinho. Olha como eu tô godinho de dias. Tô muito godinho. E os pezinhos que não param mais, né, José? Digui, <laughs> tô prontíssimo. Agora eu vou te mandar um TT pra nós ir passear. Não é isso? Vamos que vamos. <laughs> Lindeza. Lindeza. É? Lindeza. Estão as coisas por aí. Por aqui nós estamos bem, graças a Deus. Espero que por aí vocês também estejam. Se embora para mais um dia, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir, para deixar aquele like que é muito importante. E vamos começar mais uma rotina, né? Na verdade, eu comecei a introdução do vídeo mostrando um pouquinho da rotina de ontem, da segunda. Porque nós fomos na cidade, eu precisei resolver algumas coisas. E aí já aproveitei, passei nos correios, tinha recebidos, tinha uma encomenda também da Shein pra mim. E aí já trouxe e hoje eu vou mostrar nesse vlog aqui pra vocês, tá? Tudo direitinho. E aí vou aproveitar que José tá dormindo, já coloquei as roupas pra bater, agora eu vou estender as roupas, né? Mostrar o tempinho por aqui também, porque por aqui o dia começou... Ó, foi cedo. Agora são o e 6, 6 e 27 da manhã, mas eu levantei às quatro, né? Porque José acorda de madrugada. Hoje ele acordou, sabe que hora? Três da manhã. É, meu povo? Aí logo cedo eu também tô nativa. Na e vocês sabem que eu gosto, né? De acordar logo cedo, fazer as coisas. Aí já começo sempre organizando um pouquinho por fora, porque logo depois o solzão esquenta. E aí, depois, quando o sol tá mais quente lá fora, eu já tô fazendo as coisas de dentro de casa, né? Só que hoje, assim, tá um tempo mais nublado, sabe? Tá um tempinho bem agradável. Mas ainda é cedo, né? Vamos ver aí depois das 10 da manhã, que a temperatura sempre muda. Mas enfim, meu povo, espero muito que vocês gostem. E agora vamos cuidar, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico, né? E Deus ajuda quem cedo madruga. Então vamos lá. E o dia por aqui começou assim, ó. Já em função de lavar as fraldas de José. Porque o que não falta por aqui, né, é fralda para lavar. <laughs> mas se tem uma coisa que eu acho lindo, e é como dizem, né, não é terapia, mas é terapêutico é ver um varal de fraldas estendidas e o vento balançando, sabe? Aquele cheirinho bom no ar, né? Dá uma sensação tão boa de paz, é de que tem um bebê na casa, né? <laughs> Ó. Eu acho muito bonito, muito bonito. Ó, oh, vocês estão escutando esse assovio? Ó. Oh. Aí são saguis, que estão ali no pé de coqueiro. E aí tem horas que eles ficam assim: um se comunicando com o outro. <laughs> aí lá vem essa parte. Aqui tem mais outra parte de fraldas, coeiro. E ali também tem as roupinhas. Vou mostrar aqui para vocês. Já estendi todas as roupas aqui também. Olha só. Esses varal aqui de chão, gente, facilita e muito a vida, viu? Principalmente para estender roupinha pequena, né? É muito bom e muito útil. Eu uso sempre, sempre que eu lavo as roupinhas de José, eu uso esse varal. E aí na parte da tarde, já sabe, né? A minha função vai ser passar ferro nas roupas. Que aí já vai ser tempo delas terem secado. Porque agora tá quieto de vento, mas quando for mais tarde, começa a ventar muito, né? Ah, E a temperatura também começa a esquentar. Aí rapidinho as roupas secam. Então a minha função de tarde vai ser passar ferro, dobrar e guardar. Aí lá vem essa outra parte aqui também. E a área hoje tá assim, ó. Bem decorada, né? Tojo, bom dia <laughs> Dormiu até tarde hoje, não foi? Dormiu até tarde Sete e meia já É, é. sete e meia da manhã Só deu tempo mamãe lavar suas roupinhas Estender, não foi? E você acordou Hã? Quer tomar um leitinho, quer? Tomar um TT da manhã Diga assim, bom dia, titias Diga bom dia, diga eu acordei hoje às três da manhã, aí mamãe me trouxe para a cama dela, não foi? Deu TT, botei para rotar, toquei a fralda, aquela rotininha de todas as madrugadas, e eu fiquei aqui, dormindo aqui na cama da mamãe, e aí agora eu acordei, que a cama da mamãe é boa, né, José? É, a cama da mamãe é gostosa de dormir demais, né? Eu passei, foi nove meses, dormindo dentro do forninho da mamãe, mas nessa cama, e gotoso, gotoso, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia minhas titias, bom dia meus titios, bom dia todo mundo do canal, que serinho bom, que bom, que tá vindo do fogão. Fugou. Ah, mamãe! vamos cantar, mamãe? Que selinho bom, que bom, que tá vindo do fogão, fogão, gotozinho da vida de mãe. A imagem tá um pouquinho escura porque eu não ligo a lâmpada, né? Esse claro é apenas da telha, tá vendo? Aí fica tão bonzinho para ele dormir, né, José? Diga, pois é, mamãe não liga a lâmpada. É. Gostoso Gostoso Bom dia, bora levantar daí? Bora Bora levantar daí Mamãe vai te dar um tetezinho Colocar você pra rotar Trocar sua fraldinha Né? É Mamãe vai preparar o café da manhã dela ainda uhum. Vamos cuidar? Bora trabalhar porque nós nasceu foi Bonito No foi? Mamãe de trabalhar para pagar as contas, pagar os boletos. É, José, que vida de adulto tem boleto e não é pouco, não. Você tá aí, já de boa? Você tá nem um pouquinho preocupado com o preço do leite. Né? Eu sei disso. Ó, oh, passou uma nuvem. Agora ficou bem mais escuro, não foi, José? Escolhinha, mamãe, no escolhinho, mamãe. Gottosula, tá esperto demais você. Esperto. Cadê o bom dia de mamãe? Bom dia, mamãe. Mamãe te ama, viu? Que Deus te abençoe, meu filho. É, te proteja de toda a maldade que possa existir nesse mundão E toda energia ruim, né? Que Deus te abençoe. Que Deus te abençoe Ai. cada dia mais. Ai. É, Zé Preguiçinha. Zé Pliguizinha. Mãe é apaixonada em você. Apaixonada. Gotozinho, Zé Zé E já são 10 horas da manhã. Tava aqui organizando as coisas. E aí parei agora. Porque já já é hora de preparar o almoço, né? Mas antes, eu vou mostrar para vocês o que eu peguei ontem lá no correio. Tem comprinhas da Shein e também tem recebido de seguidores. Ó, já abri para facilitar, né, para ser bem mais rápido aqui. Esse pacote aqui são algumas capas de almofada, que eu tenho falado para vocês que eu tinha comprado na Shein, né, que tava esperando chegar. É, chegaram todas? Não, tá? Mas eu já vou mostrar para vocês esse pacote aqui que chegou, porque ainda tem comprinhas para chegar. Algumas estão em Curitiba e outras já estão em Recife. Essas de Recife, elas vão chegar por volta dessa semana. As de Curitiba provavelmente ainda demore aí umas duas semanas, porque vocês sabem como são os correios, né? Demoram bastante para entregar os produtos. Mas enfim, deixa eu mostrar essas aqui. Porque, quando for mais tarde, eu quero arrumar a sala, né? Já começar ali uma decoraçãozinha na sala. E, claro, que eu quero gravar aqui pra vocês. Porque, como eu falei, né? As coisas vão chegando e eu vou mostrando aos poucos. E vou decorando aqui também, tá certo? Ó, a primeira foi essa daqui, que eu comprei duas. Porque, assim, eu comprei umas pra usar na sala. E outras para usar dentro do meu quarto. Aí depois é só revezar. Esse ano a que eu usar na sala, ano que vem eu uso no quarto. E a que eu usar no quarto, ano que vem eu uso na sala. E assim a gente vai fazendo. Eu amo as capas de almofada da Shein. São de ótima qualidade e um preço muito bom, sabe? Totalmente diferente de comprar aqui na minha região. Porque aqui é, os produtos têm material que não são bons e os preços, ó, uh, lá em cima, sabe? A primeira que eu escolhi foi essa daqui. Ó, o material dela, gente, é muito bom, sério, maravilhoso. Com essa estampa, tá vendo? Branca, com as árvores vermelhas. Olha, gostei muito, muito, muito. E aí, eu comprei duas dessa daqui, que no caso, duas iguais, né? Olha só. Tô nem sabendo abrir mais. Olha, elas são assim. Essas aqui são mais baratinhas. aí é, é só aplicado, tá vendo o desenho, ele é como se fosse pintado no tecido, assim impresso, né? Olha só, não é bordado. Já essa daqui ela foi um pouquinho mais carinha, mas também assim ela é perfeita, perfeita. Olha só essa daqui é para usar lá na minha cama. Olha que linda! Material bem bom, melhor do que esse aqui. E aqui, gente, não é tipo assim impresso, é bordado. Olhe, aqui é um relevo com linha de tipo assim linho, tá vendo? Olhe, muito linda, muito linda, muito perfeita. Essa daqui realmente é muito linda. Olha isso. Aí eu comprei assim. É, no tom branco. para fazer um degradê, tá vendo? para não ficar só vermelho, né? As outras que eu comprei são nesse estilo assim. Mas o desenho é diferente. E aí, pra finalizar, eu comprei, gente, essa passadeira. Que já adianto pra vocês. É linda. Linda, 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 linda. É, eu achei que ela não era tão bonita assim, não, sabe? Me surpreendeu. Porque lá na foto ela é bonita. Mas pessoalmente. É muito, muito mais bonita e é enorme. Olha só, porque lá dá pra você escolher né, o tamanho que você quer, e ela é assim: olha isso. Olha, vocês não tem noção, não. Gente, ela tem uns brilhinhos perfeita! Perfeita, perfeita! Olha isso, olha, deixa eu fazer assim para vocês verem melhor, que linda! Muito linda, muito linda, muito linda. Eu fiquei apaixonada. Olha. Que no caso, assim, eu chamo de passadeira, né? Algumas pessoas falam que é caminho de mesa. Simplesmente apaixonada. Muito linda, o material muito bom. O bordado, assim, é simplesmente perfeito. Eu fiquei apaixonada nessa daqui. Então, essas aqui foram as comprinhas que eu fiz na Shein, tá? Aí agora, eu vou mostrar para vocês recebido do seguidor, tá? Esse aqui quem enviou foi o Fernando e a sua esposa Graça. Eles são, gente, se eu não me engano, da Paraíba. Deixa eu ver aqui. É, João Pessoa, Paraíba. Vou abrir aqui que eu já tinha aberto essa parte aqui para mostrar para vocês, né? E olha só. Eu sei que é presente para José, tá? Porque ele já tinha me falado. <laughs> Ó, na verdade é dois presentes. Vamos começar com esse aqui. Olha só. Esse aqui é uma lembrancinha lá de João Pessoa, olha que lindeza, aqui para colocar a chave, né? Olha, muito lindo, oxente! Oh, <laughs> e esse aqui, presentinho para José, eu vou até abrir aqui, olha só. Presentinho pra José. Deixa eu arrumar aqui porque vai ficando tudo bagunçado, né? Vamos ver o que será. É roupa! Olha só que perfeição, gente! Olha isso, que gracinha! Olha, meu Deus do céu! Olha isso! Que perfeição! É um bore. Com o um short. Olha isso aqui, que coisa linda, meu Deus do céu. E o short, gente, ainda tem bolso na frente. Bolsinho. Olha que lindeza! Já vou lavar. Porque já dá para José. Essa aqui, gente, é tamanho M. É tamanho M. Mas já tá dando para José, tá? E aí, eu já vou lavar para ele usar no final de semana. Olha que lindeza! Gente, deu é uma coisa fofa! E assim, José combina muito com esse tom de azul, sabe? Azuzinho, amarelinho. Olha que coisa gostosa. Olha isso. Que apaixonada. <risos> Olha. <risos> mãe, mãe é bicho bobo, né? Mãe é bicho bobo. Porque tipo assim, quando manda alguma coisa pro filho, tipo assim, ó, as comprinhas ela já deixou de lado. <laughs> e ela só fica babando agora no presente do filho. Olha isso, que perfeiçãozinha, minha gente. Eu já tô doida pra vestir, pra ver ele vestido na roupa. Olha, um conjuntinho. <laughs> então é isso, né, meu povo? Esse aqui foram os recebidos, tá? Quem enviou pra gente foi o Fernando e a sua esposa Graça, lá de João Pessoa, na Paraíba. Um beijo grande para vocês. Muito obrigada pelo carinho de sempre, tá? Por todas as mensagens. É, eles tanto me acompanham lá no Instagram como aqui no canal. Não perdem um vídeo. São muito fã da gente, do nosso trabalho. E eu fico assim, imensamente feliz, tá? Muito, muito obrigada pelo carinho, pelos presentes. Amei demais. E muito obrigada mesmo por tudo, pelo carinho de sempre. Deus abençoe grandemente vocês, a família. Mostrando aqui bem de pertinho para vocês verem todos os detalhes. Tá vendo que ela tem um trabalho assim com um brilhinho no tecido? Olha isso. E olha esse bordado. A perfeição que é esse bordado. Eu tô simplesmente apaixonada. Apaixonada. Olha. É muito perfeita, muito perfeita. Eu vou colocar aí a foto de quanto que eu paguei. E qual foi a metragem que eu escolhi? Agora mostrando as capas de almofada aqui pra vocês e ela não é de aplique, tá gente? Aqui é como se fosse pintado no tecido. Ó, tá vendo? Pintado no tecido e é simplesmente maravilhosa. Eu já tenho aquela branca com os detalhes verdes, é que eu uso no sofá e ó, já tem um tempão. Você pode lavar normalmente, bater no tanquinho na máquina que não vai é, deformar, sabe os desenhos? Pelo contrário, fica tudo intacto. Eu simplesmente amo as capas de almofada da Shein. A qualidade é simplesmente maravilhosa. Aí essas duas aqui são iguais. Essa daqui, ela é simplesmente perfeita. Perfeita. Ela não é vermelha. Tem uma grande diferença desse vermelho aqui pra esse, tá vendo? Esse aqui, ele é bem um vermelho vivo. Esse aqui, ele já é mais puxado para um vinho. Mas é simplesmente maravilhosa. O tecido bem mais grosso do que esse aqui. E aqui, sim, é um aplique, tá? É um bordado. Olha só. Gente, é simplesmente perfeita essa. Olha. Tá vendo? Todo trabalhado aqui com esse trabalho na linha. Olha. Muito perfeita. Aí eu vou arrumar meu quarto, vou arrumar a sala e vou mostrar para vocês. Como que vai ficar na decoração? E é basicamente isso, né? Essas aqui foram as comprinhas que eu fiz. E esses aqui foram os recebidos que nós ganhamos. Quero muito agradecer sempre, né? Porque toda honra e glória é sempre do Senhor. E daqui a pouco, já são dez e meia da manhã, porque a hora passa assim. E se a gente ficar aqui conversando, não sai é nada, né? Então, vou dar um banho no José, dar um tetezinho para ele, e aí depois eu vou preparar o almoço e, claro, vou mostrar aqui para vocês, porque eu sei que vocês gostam de ver, né, eu cozinhando, mostrando um pouquinho ali como que eu preparo o nosso almoço. Então é isso, meu povo. Vamos cuidar. Já temos aqui almoço em andamento. Deixa eu mostrar pra vocês o que, que tá saindo aqui, ó. Arrozinho com cenoura, no capricho. Aqui nós temos feijãozinho. Só falta esquentar, né? E aqui, carne com batatas. Olha só que maravilha. Essa carne aí é a coxinha da asa, né? Com batatinha. Não mostrei como foi que eu preparo a carne, porque vocês já sabem como é que eu faço, né? É a mesma coisa. Quando eu preparo a coxa, tá? Então é praticamente a mesma coisa, os mesmos temperos. E tá aí, gente, ó. Só reduzir mais o caldo, que já vai estar tá prontinha. É o almoço básico, né, de todos os dias. E o arroz também tá quase pronto. Já já começa a secar. Aí é o horário de eu baixar o fogo e tampar, né? Ó. Arrozinho bem nutritivo, viu? Vou até baixar já o fogo aqui. Coloquei. O paninho de prato aqui, ó, que eu ganhei da seguidora, né? Já coloquei aqui pra usar, inaugurar, né? Deu outro tchan aqui no fogão. Quem enviou foi a Sandra Duarte, né? Eu até mostrei para vocês. Eu vou subir um pouquinho mais pra cima pra mostrar é, a barra ali embaixo, né? Que é muito bonita. Tá aí, meu povo. Almoço em andamento. E vamos que vamos. bonito de mamãe quem é esse godinho esse godinho esse godinho olha a costa ele tem costa mamãe ele tem costa ele tem costa é esse rapaz um rapaz bonito desse Codou, foi Godinho, calor danado. Quem é o menino bonito de mamãe? Quem é? Gatinho, gostosinho. O Godinho, o Godinho. Mamãe vai pegar ele. Mamãe vai pegar ele. Bonitão. Mamãe vai pegar ele. Quem é o godinho de mamãe? Quem é o godinho de mamãe? Beleza? Beleza? Hã? E foi. Tá sério agora, é pensativo na vida. Pensativo na vida. Pensativo na vida. É. Calisa. Meu rapaz, Bom. já são mais de quatro e meia da tarde e eu apareço aqui só agora, né? Pós-almoço, eu tive duas reuniões. É, meu povo, que ela tá importante, viu? Eu falei para vocês que a partir do ano que vem é, teremos muitos projetos aí, né, pra serem realizados, se Deus permitir. E aí, as oportunidades já estão começando a chegar desde já e a gente tem que aproveitar, né? Hoje também fui convidada para ser jurada em um concurso que vai ter um povoado aqui perto, né? Que é o concurso da Miss Master Leite e aí vai ser nesse final de semana. Olha aqui, já fizeram até um cartaz. Olha isso, que chique! E claro, né? Que eu vou gravar para vocês. Inclusive, esse final de semana vai ser assim extremamente corrido, viu? Porque tem viagem, tem evento. Tem muita coisa boa. Tem aquisição aqui para nossa casinha também, tá? Que tá para chegar aí, provavelmente na sexta-feira. Então assim, tem muita coisa boa. E aí depois da reunião, gente, eu já fui rapidinho aqui dando um jeitinho na casa, como vocês podem ver. Temos algumas mudanças e eu vou estar tá mostrando agora para vocês. Fiz uma pequena mudança aqui nessa parte da cozinha. Nada demais, mas já deu outra cara, né? Troquei a cortina do banheiro, coloquei essa daqui por enquanto, tá? Porque em breve eu pretendo estar tá trocando a cortina por uma porta de PVC, aquelas portas sanfonadas, né? Porque é fácil de instalar e pela altura do banheiro é, a gente vai ter que cortar, fazer algumas adaptações. Aí troquei, coloquei ali a cortina. Essa árvore rústica que eu tinha feito para colocar naquela área lá de fora. Eu trouxe ela aqui para dentro de casa, coloquei ao lado do pote e ficou assim, simplesmente um cantinho bem rústico e que eu gostei bastante, sabe? Deu outro toque e assim lá fora ela meio que estava escondida, né? Porque ela quase não estava aparecendo, a gente não conseguia ver toda a hora. Aqui ela já fica bem aparente, vai aparecer durante, a, durante as refeições, né e tal, e principalmente na noite de Natal. Depois que passar o Natal, talvez eu leve ela pro canto lá de fora novamente, ou então eu faço outra. Mantenho essa aqui, sabe? Na decoração, e faço outra lá pra fora. Vou decidir ainda. Mas, por enquanto, eu vou deixar ela aqui, porque é, na noite de Natal eu pretendo fazer uma, uma mini ceia, sabe? E aí, a mesa vai ficar aqui, né? E aquela árvore ali de fundo. Acho que vai ficar muito bonito. Aí passei uma tinta também nessa parede que a outra já estava bem suja, mas é só de improviso era só um restinho, um restinho de tinta que tinha ali, sabe? Mas a partir de janeiro eu quero estar tá comprando tinta para pintar a casa inteira por dentro e redecorar alguns cômodos, principalmente meu quarto tá precisando, é algumas partes aqui da cozinha também e focar na cozinha caipira que tanto eu falo aqui para vocês, né? Aí, coloquei esse espelho, que por enquanto é em volta da moldura, eu coloquei essa fita decorativa de Natal, né? Mas depois que passar o Natal, eu vou tirar essa fita e o espelho, ele vai continuar aí, tá? Porque eu quero comprar, gente, é um balcão para colocar aqui, sabe, pra ser como se fosse um apoio de mesa, alguma coisa assim. Aí, vou colocar aqui abaixo do espelho e aqui vai ficar a mesa. O que tá mais me incomodando na cozinha ultimamente é essa mesa que eu tanto já falei para vocês, né? Primeiro eu falei que eu iria reformar essas cadeiras, que eu iria lixar e tudo mais. Tentei lixar, comecei lixando ali, tá vendo? Até passei um pouco de tinta em spray para ver se segurava e tal. Gente, eu vou dizer uma coisa para vocês. É muito trabalhoso, muito trabalhoso. É não sai essa outro esse outro restante de tinta com facilidade. Tá? Lixei, lixei, lixei. Só consegui lixar umas partes. É muito trabalhoso. E aí, o que, que eu decidi? Segui uma dica que uma seguidora me deu. Porque ela falou assim: olha, Vá, você vai lixar essa parte das cadeiras, você vai pintar. Só que tem essas outras partes, né? Que é quem é, segura a estrutura da cadeira. Quando começa a enferrujar nesse nível, não fica uma cadeira tão segura, principalmente a parte do assento. E o que, que acontece? O assento de algumas delas, né? De duas, mas mais especificamente para vocês, é, estão começando a rasgar. E aí, o que, que eu fiz? Segui o conselho dessa seguidora e comprei uma mesa nova. Dessa vez, uma mesa de seis cadeiras. Porque essa daqui só é de quatro. Então, tanto o, o tampo da mesa é pequeno, como o espaço também para as pessoas é pequeno, né? Porque só é quatro lugares. Aí dessa vez eu comprei uma mesa de seis cadeiras para colocar nesse espaço aqui, tá? Para ser uma mesa mesmo de uso. E aí o que que eu vou fazer? Eu vou descartar essas quatro cadeiras, mas eu vou reutilizar essa mesa. Os pés dela estão bons. Aí eu vou pintar de marrom. Vou comprar um papel contact para passar em cima desse mármore, tá? Como se fosse um papel contact imitando madeira. E vou deixar essa mesa Ali na área, porque como ela é pequenininha, ela cabe. Encostando ela mais para cá, perto da janela, cabe ela e o carro. Se for uma mesa maior, não cabe o carro. Aí por enquanto, eu vou colocar ela lá e vou comprar quatro cadeiras de madeira e vou colocar nela. Aí vai ficar uma mesa lá na área e a mesa maior aqui, para quando a gente for fazer refeição aqui dentro de casa mais espaço, né, mais lugar, entendeu? Porque a mesa de seis cadeira, consequentemente, o tampo da mesa também, né, o topo, como algumas pessoas falam, né, é maior, entendeu? Aí tem mais espaço, né? Aí por enquanto vai ser assim. Assim que a mesa chegar, eu mostro pra vocês e quando eu for ajeitar essa daqui, também mostro, tá? Para fazer a encomenda só das cadeiras, porque aí eu vou estar tá colocando lá. E aí futuramente, quando fizer a garagem, que aí o carro vai ficar lá do outro lado, eu vou ficar com essa área totalmente livre. Aí sim é a hora de comprar uma mesa grandona daquelas de madeira maciça, com os bancos que eu tanto sonho, né, para deixar na área, porque aí fica exclusivamente na área. Por enquanto, a gente vai fazendo assim um passinho de cada vez, né, de acordo com nossas condições, porque aí também já vai ser tempo da cozinha caipira tá pronta, entendeu? E é isso. Tem mais novidade também para chegar. Assim que chegar eu vou mostrando para vocês. É como eu falei, tô focada, né, em dar uma geral por aqui, uma organizada, em comprar algumas coisas que estão precisando aqui para nossa casinha, e aos poucos eu vou mostrando aqui, tá certo? Aí agora eu vou mostrar ali a parte da frente para vocês verem como é que ficou. Aí aqui na sala, eu também fiz algumas mudanças, troquei a cortina, peguei aquela cortina que tava lá dentro do meu quarto, coloquei aqui, achei que ficou bem legal. E aí, coloquei as almofadas, né? Que eu comprei na Shein. Coloquei aqui no sofá. E eu só vou trocar essa manta do sofá. Eu vou colocar uma mais clarinha. Eu tô achando ela muito escura. E a árvore ficou aqui. E assim, sinceramente, eu simplesmente amei essa árvore. Eu acho que foi uma das árvores mais bonitas é, que eu já decorei. Foi essa daqui. Eu simplesmente fiquei apaixonada nessa árvore. As cores, o jeitinho que a árvore ficou, sabe? Eu gostei muito, muito, muito. É, as cores também, gostei bastante. E aí, aqui na sala ficou assim. São pequenas mudanças, né? Não muito significativas, mas que já dão outra cara, outra diferença. E aí, eu vou trocar a manta aqui do sofá, colocar uma mais clarinha. Eu acho que vai combinar mais, né? E depois, eu vou comprar, gente, uma cortina é, aqui para a sala. Já era para eu ter comprado. Só que aí às vezes falta uma graninha, né? <laughs> porque agora eu tô comprando as coisas mais caras, né? Comprei a mesa, que é mais caro, entendeu? Mas depois, assim que entrar um dinheirinho, eu vou estar tá comprando uma cortina para eu colocar aqui na sala. Eu vou escolher uma mais ou menos nesse tom ou mais clarinho, tá? E uma cortina mais pesada, porque essa é fininha, né? E como aqui tá ventando muito, muito e muito, Aí tem que ser uma cortina mais pesada para ela ficar mais retinha, sabe? Porque eu acho bonito, gente. Cortina é assim na casa. Essa daqui eu deixei desse jeito presa assim, por conta que o vento leva ela porque ela é muito fininha, sabe? Mas uma pesada eu posso deixar ela solta. Então é isso, meu povo, por enquanto, essas são as mudanças e até o Natal vão vir outras, tá? Eu coloquei um pisca-pisca aqui também, ó. Só que eu ainda não liguei. <laughs> mais tarde eu ligo. Aí aqui eu coloquei essas assim, ó. Essas luminárias, elas acendem também. Depois eu vou acender. Coloquei a mini árvore. E aqui no armário, eu também fiz mudanças. olhe eu coloquei essa passadeira, né? O caminho de mesa que eu comprei lá na Shein. Coloquei aqui. E aí eu fiz esses castiçais aqui, que são taças. Coloquei umas bolinhas aqui dentro. Coloquei as velas. Ajeitei esse outro aqui também, ó. Achei que ficou bem bonito. Essas velas, elas acendem, né? Eu comprei ano passado e elas ainda funcionam, gente. Olha como fica bonito na decoração. Deixa eu ligar essa outra aqui. Olha. Elas ficam simplesmente lindas, lindas, lindas. E são a pilha. Olha que coisa linda que fica, né? E aí elas ficam balançando aqui e você jura que é de verdade. <laughs> Mas, né, não. Eu acho muito interessante elas. Aí o caminho de mesa, gente, eu coloquei aqui porque eu achei ele, assim, simplesmente maravilhoso, maravilhoso. Mas, quando a mesa chegar, eu vou colocar ele na mesa. Que vocês vão ver como que é a minha mesa. E aí, vocês vão ver que super combinou, sabe? Então, é basicamente isso. É Teve uma seguidora que me perguntou por que, que eu não coloco esse armário aqui naquela parede ali. Porque aí fica com frente assim. A mesa, né, fica mais bonito. Gente, porque não cabe. Eu já falei para vocês que a casa aqui no fundo é muito baixinha. E de fato é, quando eu tava pintando, eu até é, fiz menção aí pra vocês sobre a altura, né? Eu tenho 1,54. Porque muitas pessoas acham que eu sou bem grande. Vídeo engana demais. Principalmente na questão da proporção, sabe? Porque eu só tenho 1,54. E vocês acham que eu tenho 1,70. Não, meu esposo tem, tá? Ele tem 1,80 e nove, se eu não me engano, ele é bem alto. Já eu sou bem baixinha. E aí essa parede aqui, gente, se ela tiver no máximo no máximo, se ela tiver tem 1,70 no máximo. E meu armário, ele é bem alto. E aí não cabe ali, entendeu? Por isso, por conta dos pés, a não ser que eu tirasse os pés deixar essa arrastando no chão. É coisa que eu não vou fazer, né? E aí, é, não coloca o armário ali por conta disso, entendeu? E futuramente, né, está nos nossos planos aumentar esse telhado para cima. Mas isso vai ser mais para frente, porque requer mais uma graninha, tá? Aí por isso que eu fiz aqui a parte da cozinha caipira já na altura ideal, altura padrão, porque quando for para mexer nesse telhado aqui, não mexe no telhado da cozinha, tá? Da cozinha caipira. Esse telhado aqui, ele só vai seguir para cima e vai acompanhar o telhado ali da outra cozinha. Tá vendo que ele é bem alto? Então, aí essa parede aqui, ela sobe lá pra cima. Então, o telhado, ele vai subir até o encontro da parede lá. Mas por enquanto é desse jeito, entendeu? Porque aqui realmente é muito, muito baixinho. Ó, aqui já é o telhado, entendeu? Aí, meu esposo, por exemplo, ele vai beber água ali. Quando ele, se ele ficar em pezinho retinho nessa parte aqui, principalmente é capaz dele topar a cabeça na parede, entendeu? Ele fica meio curvado assim. É a mesma coisa da porta do banheiro, é muito baixinho. Aí essa parte aqui, futuramente, que a gente quer reformar, né? Tirar isso aqui tudo, aumentar o ponto, crescer o banheiro, deixar o banheiro bem grandão, porque o banheiro é bem pequenininho. Mas aí são coisas que a gente vai fazendo aos pouquinhos com planejamento, né? Que realmente hoje em dia tudo requer dinheiro, mão de obra, mas aos poucos a gente vai conseguindo. Então, vou fazendo aqui de acordo com a minha realidade, minhas condições. E quem sabe, né, daqui uns 10 anos, aí vocês vão ver muita coisa mudada por aqui, né? Eu acredito que mais tarde é, meus pais devem aparecer por aqui, né? Quando meu pai sair do trabalho, porque a gente só se viu no domingo. E aí, quando passa dois, três dias sem eles ver José, para eles é como se fosse uma semana. <laughs> e aí eu acredito que mais tarde eles devem aparecer por aqui. Então eu vou fazer uma comidinha, né, para descansar também, encerrar o dia e encerrar esse vídeo, né? Então deixa eu cuidar aqui e aí mais tarde eu gravo para vocês um pouquinho ali fora, né, da decoração, dentro de casa, e aí eu encerro o vídeo. Atendendo aí, né, a pedido da seguidora Maravilhosa da Rosimere. Ela pediu para eu ensinar como foi que eu fiz essas bolas que elas ficam assim, ó, penduradas. Gente, eu sou péssima para ensinar tutorial, sabe? Péssima, porque eu faço tudo assim no improviso. Comigo não tem, ah, eu sigo aquela regrinha não. Eu utilizo o que eu tenho em casa e vou que vou, viu? A maioria das minhas coisas são improvisadas, mas no final dá certo, né? Olha, deixa eu mostrar para vocês. Eu tinha essas correntes aqui de bolinhas, tá vendo? E são vendidas em várias espessuras. Essa daqui era a mais fininha. Mas, se você for numa casa que vende decoração para Natal, vocês vão encontrar de várias espessuras. Aí, se vocês quiserem mais grossinhas, vende também. Vende no metro, ou também tem os rolinhos fechados, sabe? Como você compra fita em rolo. Então, vende elas também. Eu comprei um rolo já tem, o quê? Uns dois ou três anos. E aí eu queria reutilizar. Aí o que que eu fiz? Eu peguei a corrente, peguei nessa bola aqui que é para enfeitar a árvore, tirei aquela linha, né, dourada que vem, coloquei a, as bolinhas aqui dentro, tá vendo? Ó, não sei se vai focar, mas acredito que não, porque é muito perto. Olhe, tá vendo? Coloquei aqui dentro e aí eu usei essa cola aqui. Mas vocês podem co é, usar a cola instantânea que vocês tiverem em casa. Entendeu? Aqui eu sempre tenho essa cola em casa, sempre. E aí o que, que eu fiz? Coloquei aqui dentro, pinguei um pinguinho de cola, esperei secar e aí cortei a corrente de acordo com o tamanho que eu queria pendurar as minhas bolinhas, entendeu? Aí eu fui fazendo assim, intercalando, né? Uma menorzinha, a dourada um pouco maior, porque aí dá um efeito de leveza. E aí fica assim. Aí aqui é bem simples, é só você amarrar. Uma linha aqui nesse encontro da bolinha e pendurar aonde você quiser dá para fazer pendurar no telhado numa parede entendeu dá pra colar em alguma superfície alguma coisa fica muito bacana ó. aí eu fiz várias essas aqui eu nem coloquei lá na área mas eu fiz várias dá para fazer com as bolas maiores dá para fazer com as bolinhas menores também que fica muito bonitinho fica bem delicado. Entendeu? e aí você vai escolhendo é o tamanho que você quiser bem simples. <laughs>